E o Farm Simulator virá com muitas novidades pesada, e uma delas será a ervilha, né? E nessa pequena prévia da Giants aqui, veremos como vai ser aí para plantar, colher, rendimento, né, e custos, enfim, de a gente poder produzir aí essa nova cultura, essa nova safra aí no novo Jogo tá, então vamos começar aqui pelo começo falando sobre rendimentos. O rendimento máximo das ervilhas será 9.600 litros por hectare. Nós poderemos atingir aí né a um preço na venda de 3.119 dólares para cada mil litros de ervilhas. Vamos gastar 250 litros de sementes por hectare e terá uma duração de quatro meses serão quatro estágios e nós vamos poder plantar aí entre março e abril e a colheita será entre julho e setembro aqui eles mostram também a plantadeira né ou melhor dizendo a semeadeira é uma nova semeadeira que virá aqui para o Farm Simulator que é Great Plains né uma semeadeira aí que nós vamos utilizá-la para poder fazer aí o plantio, né? ou a semeadura aí das ervilhas. Teremos quatro estágios bem definidos que podemos ver nessas imagens aqui. Quatro estágios, começando então aí com março e abril, né. Temos aí o primeiro estágio, temos o segundo estágio que podemos já vê-la um pouquinho maior. No terceiro estágio, ela já está florindo e no quarto estágio ela está pronta para colheita e temos também aqui uma imagem mostrando ela depois de colhida, né? A textura dela e a palhada dela depois de colhida. E também, por fim, caso você se esqueça de colher no tempo hábil, né? Temos uma imagem dela aqui como ela vai ficar murcha. E para colher, a gente também vai utilizar uma máquina da Osbo, né? A Osmo é uma marca nova que está vindo por padrão agora no farm simulator, e ela a princípio a gente conhece Sabe, né? Que ela vai ter duas máquinas, né? A colheitadeira aí para Espinafre e também, então, agora para as ervilhas. É uma máquina especial que será a EDP 450E da Osmo, para a gente fazer a colheita aqui das ervilhas, né? Muito top. Outro detalhe aqui que eu quero me alongar um pouco mais aqui são as texturas no solo, né? Ou melhor dizendo, o rastro, né? Aqui nessas imagens também a gente pode ver rastro. Outras imagens anteriores a gente não via, né? Porque estava desligado, né? Muito provavelmente estava desligado. Lembrando que o jogo ainda não está 100% pronto. O lançamento será no dia 12 de novembro, então até lá tem muita coisa a ser incluído. Né, muita coisa a ser arrumado, enfim, colocado no jogo, né? Então essas imagens agora aqui a gente pode observar vários rastros no chão, o próprio afundamento no chão, né? Tem, temos o afundamento também no chão agora que a gente pode observar e temos uma imagem aqui em que a gente já vê várias sujeiras, né? A sujeira nas máquinas e temos uma aqui que mostra uma textura de barro encrustada entre as ranhuras do pneu aqui da Osvo, né? Da coletadeira, ó. Além dela estar suja, né? Você vê toda a sujeira, você vê toda a palhada, enfim, caindo aqui das ervilhas no chão, mas você vê o pneu aqui encrustado de terra, né? Barro aqui grudado entre as ranhuras, né? Do pneu. Hum, um visual muito bom, muito bonito agora que vendo ele mais completo, né e para encerrarmos só para lembrar né serão quatro estágios de crescimento, o plantio aqui né o nosso calendário será. De março a abril, o plantio e a colheita de julho a setembro. Caso você não colha em setembro, você verá que suas ervilhas irão murchar. Né? Muito show! Então vamos esperar aí que a Giant traga mais informações, né? E logo, logo, assim que ela trazer mais informações, vamos estar trazendo aqui para vocês. Então fique ligado aí no canal, deixa aquele like e até o próximo vídeo. Fui!